rádio, dentre todos os outros meios de comunicação de massa, pode ser considerado o mais popular e o de maior alcance entre o público. Desde 1893, o rádio vem resistindo e se reinventando dia após dia. O documentário Rádio, Paixão Além do Som, produzido pelas jornalistas formadas pela PUC São Paulo, Alana Sati e Manuela Aragão, conta com diversos relatos de radialistas e locutores esportivos e as suas experiências no rádio. O rádio é comunicação, é a própria fala. E a fala é tão antiga quanto o próprio homem. O rádio não tem imagem, o rádio tem imaginação. Então você tem que fazer com que as pessoas imaginem do outro lado. Você tem que ter um esforço dobrado para tentar desenhar uma imagem para o teu ouvinte que a televisão ela propicia, né? E eu acho que a grande sacada do jornalista de rádio é isso, é montar cenários do que ele está vendo, do que ele está vivendo. É como se você disser, por exemplo, no rádio o seguinte: olha, acabou de passar um cachorrinho na minha frente. Na mente de cada um, aquele cachorrinho é diferente. Para mim, um cachorrinho de orelhinhas baixadas, outro é um cachorrinho pintado de preto e branco. Então, quando você tem só o som, você pode criar a imagem que você quiser em cima. Quase todos os programas de televisão, ainda que com imagens, são a base do rádio, são a base da comunicação. Ah, mas uma imagem vale mais que mil palavras, tá? Então, para falar essa frase, você precisa de 7. Então, você precisa de um áudio, você precisa do tom de voz, às vezes é o silêncio. A descrição, os detalhes, né, a possibilidade de você ficar atento a tudo isso é um diferencial, eu acho, que faz com que o rádio tenha esse ganho a mais em relação aos outros veículos. No caso da televisão, você tem a imagem para contar determinados detalhes, principalmente os emocionais, que não passam, não estão no áudio do repórter. Como é que você faz no rádio? No rádio, você faz isso através da narração, da narrativa, ou da participação do repórter, que conta as emoções dele e das emoções que estão se passando, porque ele não tem outro instrumento senão dizer através da sua voz. Essa interatividade que a gente tem com o ouvinte, então muitos ligam para a redação e falam: olha, tombou uma carreta na Avenida Jaco Pêssego, o que aconteceu? Aí o Milton Jung, que é o apresentador do jornal, né, que eu participo, ele já avisa a gente pela escuta e fala: olha, tem uma informação de uma carreta que tombou. Você está sabendo de uma coisa? Não. Vai lá olhar. Esse meu rádio popular, ele tem que ser assim. Você tem que interagir com as pessoas. Tem que conversar, tem que transmitir emoção e receber delas também a emoção. Porque você não seria capaz de transmitir tanta coisa se você também não receber. E estar antenado, eu acho que isso é muito importante. Você está super ligado. Em ação, vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. 6:52. Contato direto com o ouvinte, assim, acho que não existe nenhum outro meio de comunicação onde você possa ter ainda mais intimidade, assim, eu acabo entrando no carro da pessoa, no ouvido dela todos os dias e acabo sendo uma amiga desse ouvinte, é esse retorno que eu recebo, assim. Você sabe que nós temos aqui, por exemplo, uma mensagem de Natal, que todo ano no Natal a gente reproduz há mais de 20 anos. O dia que a gente tirou para tentar modernizar, o povo reclamou. E foi a insistência do público para a gente repor. Aí o nosso chefe, que é o Tuta, o dono da rádio, falou: Zé Val, não tem jeito, nós somos crianças eternas. A criança gosta de história que já conhece. Sabe, o ouvinte ser muito mais participativo, muito mais ativo, ter muito mais voz na rádio. Durante um tempo isso acabou meio que sumindo, hoje voltou bastante. Então acho que o rádio está andando um pouquinho para trás nesse ponto, mas que é uma coisa muito boa da interatividade, que é uma coisa que a TV não tem. A dinâmica do rádio é assim: aconteceu um fato aqui, o rádio notícia da hora. Daí meia hora chega a TV. Depois de um dia ou no outro dia chega o jornal. No fim da semana chega a revista. Então a dinâmica do rádio, ela é encantadora. O rádio e a TV, por serem midiáticos, tem uma relação mais próxima, mas existem algumas sutilezas. O rádio, por exemplo, não tem a imagem da multidão passando na passeata, mas se eu colocar aqueles gritos, aquelas falas, aqueles cantos, as pessoas que estão em casa vão com certeza entender exatamente o que estava acontecendo ali naquele momento. Eu estou aqui um pouco confusa porque acabou de presenciar aqui uma explosão na região, na zona sul da cidade. Eu estou indo para lá agora
para saber o que está acontecendo. A gente segue para esse local aí, onde aconteceu uma grande explosão, por isso me assustei. E a gente volta logo mais com outras informações. Eu estava sobrevoando a marginal do Rio Pinheiros de noite, como sempre, já que eu voava nesse período da tarde e noite. E eu estava bem próximo ali da Ponte do Morumbi, Águas Espraiadas ali, Avenida Roberto Marinho. Eu estava no ar, eu estava ao vivo, falando sobre a marginal do Rio Pinheiros, voando aqui na marginal, nessa direção, quando aqui eu ouvi, não era uma explosão, era um estampido, porque ficou um pouco abafado o som. Só que assim, aquilo foi tão forte que a hora que eu olhei pro lado, vinha um cogumelo de fogo subindo assim no céu. Tava ali ao vivo fazendo o programa, de repente a Fabiana Panachão, que era a nossa repórter que fazia o helicóptero na época, tava sobrevoando ali a região do aeroporto de Congonhas e de repente ela fala: "Nossa, uma grande explosão." E eu fiquei: "Fabiana, uma grande explosão, eu volto a qualquer momento, Fabiola." E aí ficou aquele branco no ar, assim. Eu falei: "Gente, vamos checar o que está acontecendo." Eu interrompi na hora o que eu estava fazendo, falando, não lembrava nem mais o que eu estava dizendo. Naquela hora, o piloto fez um desvio. A gente estava a menos de um quilômetro, né, do aeroporto, naquela localidade. O helicóptero é muito rápido, né, então a gente chegou em 2 minutos no local. Nesse tempo, a apuração da CBN já estava em contato com a Infraero e com o Copom, bombeiro, tentando descobrir o que tinha acontecido. E a gente chegou em primeiro no local. E aí, logo já entrei no ar. Continua desabando, Fabiola. Pelo que a gente vê pelas imagens da televisão, o fogo é completamente incontrolável, né? Exato. Há muito fogo ainda, uma bola de fogo muito grande aí, né? Exato, Fabiola, é assustador. A imagem, visto aí que há possivelmente muitas vítimas neste acidente, e agora que essa parte de trás aí desabou, é possível observar a quantidade de fogo dentro do depósito. Eu estava terminando o jornal naquele dia, o acidente foi às 7. E pouco, o jornal terminaria às 8 da noite, eu fiquei no ar até às quase 10 horas da noite e segurando ao vivo, sem intervalo comercial, sem vinheta, sem nada, só narrando o que, que era aquele acidente através dos nossos repórteres, das testemunhas que estavam ali. E é algo que, olha, eu fico até arrepiada só de lembrar do que é o rádio. O rádio é isso, é o ao vivo, é a hora, e isso não tem veículo que substitua. E aí, naquele momento, vem o rádio, né? A magia do rádio, assim, que é você começa a ligar para as pessoas que estão no aeroporto, coloca todo mundo no ar, o repórter já começa a chegar no local, ele está imediatamente no ar, e aí a gente faz a transmissão de tudo aquilo que está acontecendo com a notícia viva, pura, naquele momento, assim. Eu acho que não existe nenhum outro veículo que consiga fazer isso, nem mesmo a televisão, porque até chegar a equipe, até você transmitir, muitas vezes a televisão acaba fazendo o rádio, o repórter entrando, isso acontece, né? E o rádio, ele é algo que pôde dar dimensão, que a televisão não chegou para fazer aquilo. A televisão não chegou para fazer aquilo, chegou depois. Fizeram ótimas matérias, ótimos documentários, mas não estava ao vivo, não tinha um link parado ali esperando acontecer alguma coisa. E o rádio fez esse trabalho. No telefone, a gente faz tudo. Você pega o telefone e já começa, liga lá e fala: "Eu quero entrar, está acontecendo um protesto, cheguei aqui, um incêndio." Você entra na hora. E aí é começar a contar, literalmente, uma história, né? Não é simplesmente descrever. Você, com palavras, com a sua sensibilidade também, observar o que está acontecendo e contar, literalmente, o fato para o ouvinte. Então, a agilidade do rádio, eu acho que bate de 10 a 0 em qualquer veículo de comunicação. Agilidade é a palavra que define o rádio. O rádio, ele é o principal veículo de comunicação do planeta. Ele é absolutamente imbatível em termos de rapidez. Quanto mais evolui a tecnologia, é muito melhor para o rádio. A evolução tecnológica para o rádio é fantástico. Eu lembro que num levantamento que eu fiz sobre a história do rádio, eu encontrei pelo menos 4 atestados de óbito do rádio. Sempre pessoas identificando de que este veículo acabaria logo ali à frente, em função de novas tecnologias ou mesmo em situação do próprio mercado, por problemas financeiros. Mas o rádio resistiu a tudo isso e resistiu porque se reinventou. Existem aqueles profetas do apocalipse que não entendem absolutamente nada de comunicação, que podem falar para vocês assim: "Olha, o rádio está perdendo o seu espaço, o rádio vai morrer." Desde quando surgiu a televisão, tem essa conversa mole para boi dormir.
O rádio não morre nunca, o rádio não perde seu espaço jamais. O rádio, ele é o principal veículo de comunicação do planeta. Ele é absolutamente imbatível em termos de rapidez. A grande revolução do rádio foi quando surgiu o radinho portátil, né? O radinho, quando surgiu aquele negócio maravilhoso que você podia... Antes você só podia ouvir ele dentro de casa, ligado numa tomada, ali estático. Aí quando surgiu o radinho a pilha, que era essa, né, a denominação, foi algo impressionante, que as pessoas começaram a andar nas ruas ouvindo o rádio, né? Então, isso não muda, isso não vai acabar nunca. Hoje eu estou sendo ouvido na China, estou sendo ouvido no Japão, e isso é verdade, é autêntico. De repente o cara me liga lá da Itália e me liga, me acessa e tal. Então eu fico pensando o seguinte, que o rádio, uma coisa não mata a outra. Eu acho que as coisas vão se somando às outras. Aquelas que puderem contribuir são acopladas, são juntadas ali. Aquelas que não são, são descartadas. Então eu tenho a impressão que o rádio tem vida longa e terá. Porque mesmo que venham outras formas e maneiras de se comunicar, como está acontecendo, mas o rádio vai estar integrado a ela. O rádio não vai estar totalmente assim, assistindo as coisas acontecerem. O rádio vai estar, de alguma maneira, sempre se associando a essas novas mídias, né? Novas maneiras. Não, não vai e nem pode morrer. Não, eu acho o seguinte, que isso aí é uma coisa meio que normal, né? Quando vem um novo veículo de comunicação, alguém diga que aquele lá, o outro, né? Ou comunicação, qualquer outra. Aqui um comércio abriu aqui, isso aqui vai matar o outro. De repente sobrevivem os dois. E o rádio sempre sobreviveu e vai sobreviver até por causa disso. Porque primeiro, é incontestável que o rádio, você pode estar ouvindo o rádio sem necessariamente ter que parar aquilo que você faz. Isso já é uma grande vantagem que o rádio tem. Então, sempre que você ouvir falar numa partida de futebol, o rádio vai estar vindo na sua cabeça. Ou então numa corrida de Fórmula 1, ou então num grande evento, o rádio vai estar sempre presente. O rádio é um veículo absolutamente imortal. Nós tínhamos no rádio sempre pessoas com um poder de comunicação muito grande, capaz de descrever o que estava acontecendo, né? Hoje os narradores de futebol ainda existem, eles são capazes de alimentar a imaginação do torcedor narrando uma partida com um realismo fantástico. Você consegue ver o estádio, ver o campo, ver tudo o que está acontecendo num jogo de futebol. Então você não precisa de imagem. E eles conseguem, às vezes, criar um jogo diferente de acordo com o estilo de cada um. O Fiori é aquela coisa mais poética, o Osmar Santos uma coisa genial de comunicação, e um Pelé da narração esportiva, que é o Silvério. Consegue ver antes o lance. Naquela muvuca, sobe 19 jogadores na bola, o Silvério vê antes. E o Osmar não tinha essa coisa, mas ele criava um jogo à parte, e o Fiori Gilioti fazia de um 0-0 uma batalha, época com 19 a 18. Abrem-se as cortinas e começa o espetáculo internacional, torcida brasileira. Se for pro gol, se for pro gol, me chama que eu vou. Se for pro gol, me chama que eu vou. Cirolino lá, Cirolino ali na trave! O destaque de hoje vem do Fluminense, que hoje enfrenta o Americano a partir de 8h30 da noite pela Globo. E você vai ver o jogo vindo do Olsei, o Mendes e os Residentes. Agora correu de paradinha, tirou gol! Batida e todo palmeirense seca o Marcelinho. Está conversando com a bola lá em Silvério. É verdade, para o palmeirense o Marcelinho perder, o gosto será especial. Ele bate muito bem, hein? Autorizado, foi para a bola, bateu, defendeu, já cruzou entre o Bahia e foi o gol.
o Osmar Santos com os jargões que ficaram. Ripa na chulipa, pimba na gorduchinha. Ripa na chulipa, pimba na gorduchinha, gol! O Fiore com abrem-se as cortinas e começa o vespeiro. Caminhando, passou por alemão, jogou na boca do gol. Vai, Evair, pode sair o gol da vitória, o gol do delírio, o gol do título. Atenção, torcida brasileira, escapou do alemão, cara a cara com o goleiro saiu, procura a bola, Evair dançou, gingou pelo outro lado, preparou, chutou, é fogo, é gol! Gol! Então são coisas fantásticas que só o locutor esportivo de rádio tem, sabe? Eles são criados de uma forma absolutamente natural e espontânea. Osmar, ele inovou muito, ele teve um linguajar muito diferente, ele brincava muito nas transmissões, tinha bastante humor, mas e tinha um ritmo muito, muito frenético, bastante, bastante nervoso mesmo. E muito, a transmissão dos bate uma carga emocional muito grande, gigantesca. Almir, um animal! Almir, um animal! O ouvinte começou a ter confiança deste ou daquele, ter o gosto. Esse locutor acompanha a bola, esse locutor dá bem o lance, esse locutor mostra o que, como se a gente estivesse junto. Algumas transmissões, não só do Osmar, de outros locutores, elas tocaram mesmo, elas cativaram no sentido de que, puxa vida, é um trabalho bacana, é um exercício, é um jeito de você levar uma informação para o torcedor bastante diferente e emocionante, e é legal. O rádio fascina, é comum mesmo, as câmeras costumam pegar alguém assistindo o jogo com o radinho colado no ouvido, né? Ele faz expressão, ele olha, se a bola passar raspando ou não raspando o travessão, 1 metro, 2 metros, mas o locutor, pela localização dele, entende que ela raspou o poste, né? Ele acredita no que ele ouviu, raspou o poste, ele... Os olhos mostraram que não foi tão pertinho assim, mas ele acredita no que ouviu. Então isso daí tudo acabou criando uma cultura. E aí há um gosto do torcedor, eu imagino, do ouvinte, de acompanhar o jogo com a emoção do rádio. Com aquele jeito característico que o rádio brasileiro transmite a corrida, transmite os jogos. Os locutores... Eles transmitem de um jeito nervoso, com bastante emoção, eles procuram colocar emoção, tem uma carga emocional bem grande na transmissão. Eu acho que tudo isso daí enriquece para o rádio a transmissão e mantém a cultura, né? Mantém esse gosto do brasileiro de acompanhar os jogos de futebol com esse nervosismo que o rádio apresenta. É como se fosse uma simbiose entre o rádio e o esporte. O futebol ele passou a ter uma grande projeção em razão do rádio. O rádio foi fundamental para que o futebol passasse a ser esse esporte conhecido mundialmente, né? Então é uma coisa única. E além disso, o lado emocional, que é o forte, muito forte no rádio, essa vibração, essa captação do som do estádio. E a comemoração do torcedor junto com a narração do locutor que se empolga nos gols. Eu acho que tudo isso é alimento para o rádio. Não sei se no futuro vai ser assim, mas ainda tem muita gente que consegue ver um jogo melhor ouvindo pelo rádio. Um torcedor, ele está torcendo na ponta do time dele, aí sai um gol e ele ganha, o jogador que fez o gol, que é um jogador que ele gosta, ganha um elogio exagerado do locutor. Tem que ser festa alvinegra, tem que cumprir as ruas da cidade com paixão e loucura.
loucura, com felicidade, que desabrocha e contagia o povo pelas avenidas. Hoje é o verdadeiro dia do povo, dia de cantar alegria e ser feliz, dia de sair piscando com a crista alta, muito alta. Hoje mais do que nunca, a cidade é do povo, festa do povo, vazio pro pedaço vazio, 37 minutos do segundo tempo. Doce mistério da vida de Corinthians, inexplicável Corinthians, vai buscar alegria no fundo da alma do povo. Isso daí bate direto no coração do torcedor. Então eu acho que essa relação sempre existiu e é um veículo de comunicação forte que o rádio tem. E ele, o rádio, por não ter imagem, permite que você crie, né, que você não é fantasie, você vai transmitir fielmente o que está acontecendo, mas você pode jogar um monte de adjetivos depois de uma grande jogada, você pode usar essa linguagem de emotiva. Isso daí eu acho que agrada muita gente. E eu já vi, por trabalhar com alguns, por ser amigo de outros, vi momentos maravilhosos da história do rádio e das pessoas, do torcedor e até do Atlético, tendo falou: pô, é você que narra o meu gol. Ou você que narrou o gol do meu time voltando a ser campeão, do meu time sendo rebaixado. Hoje, escalados e definidos em Brasília, São Paulo, joga. São Paulo tentando sair da zona do rebaixamento. São Paulo e Flamengo começam com Brasília no pico da rádio com os times. Escalados na rua. A relação do torcedor, do atleta, do treinador, do cartola, do dirigente, de quem quer que seja, do Gandula com o narrador, é muito especial. É meio que o pai mais velho contando as histórias de Niná, é meio que o pai mais velho contando as histórias épicas, né? Então, é um momento realmente mágico essa relação entre o narrador e o torcedor. Às vezes não foi pênalti, pelo menos você acha que não foi pênalti, você fala, não, foi pênalti, e o torcedor acha que foi pênalti. Então, tem um atrito. Mas permitido, porque faz parte do jogo, é assim que é. Várias vezes eu tive que ser protegido até. É porque o torcedor, como eu disse, ele achava que nosso comentário é que alterava o jogo, valia pênalti, gol e tal. E vinha em direção. Uma vez vieram em direção à nossa cabine e se eu não tivesse rapidez para pegar uma cadeira e partir para cima deles, porque era tudo muito próximo. E isso acontecia no Corinthians, acontecia no Santos, em todo lugar. Laranja, o cara jogava lá, dizia, você sabia pegar, quando ele punha a cara ali, você pá. Isso era engraçado, engraçado e perigoso. Ninguém vê o jogo exatamente da mesma maneira que o outro vê. Então a polêmica é muito grande, a discussão é muito grande, além do que o esporte em si, no caso o futebol, ele é muito lotérico, tem muito acaso nisso. Então é difícil de você fazer uma previsão, com pouca chance de errar. E é difícil também, depois do jogo, de você ter uma opinião que seja certinha, exatamente aquilo que aconteceu. Há um leque de interpretação muito grande. O grande barato é o day after, é o dia seguinte, a discussão, a dúvida, foi pênalti, não foi, pô, anda, essa anta desse juiz, isso é fantástico, eu acho que isso que deixa vivo a essência do futebol, sabe, toda a essência do futebol, ela se torna imortal em razão dessas discussões. Eu entendo que essa é uma relação que vai continuar absolutamente viva. Chacoalhou o limoeiro, ripa na chulipa, pimba na gorduchinha direto pro barbante. O rádio é minha paixão, minha vontade de trabalhar e produzir cada vez mais. Maravilhoso, inexplicável, sensacional, experiência, o que você quiser. E quando você faz rádio, você descobre que o rádio é uma coisa absolutamente apaixonante. O contato que você tem com o ouvinte, a rapidez com a qual você consegue levar a informação pro ar, ela é apaixonante, não tem como. O dinamismo, a adrenalina, aquela coisa de você estar no ar e pode acontecer qualquer coisa, a qualquer momento. Me sinto em casa e é tudo. É essa coisa rápida, ágil do rádio, você poder prestar serviço, conversar com as pessoas, isso tudo me faz muito feliz no rádio. Acho que é isso tudo que eu busquei. Eu acho que onde eu aprendi a ser gente, aprendi a
a ouvir histórias e a contar boas histórias foi como repórter de rádio. É a minha paixão. Eu nasci aqui, né? Aos 16 anos eu já era radialista. E eu tenho 74, imagina. Estou há mais de meio século no ar. E a paixão. E a PAN é uma casa onde eu estou também há muitos anos. Então eu não saio daqui, não. Só se o Tuta brigar com o Silvio Santos. Aí não tem jeito. Mas realmente quem faz rádio, se possível, faria rádio pela vida inteira. Eu sei, eu sou suspeito. Eu sou filho do rádio, quero morrer fazendo rádio. Mas eu acho que eu vivo melhor fazendo rádio. Eu encontrei no rádio alguma coisa que me fazia me sentir não importante, mas mais ou menos assim como gente. O rádio faz parte da minha vida. Ele transmite aquele carinho, ele transmite logo cedo aquela vontade de viver. Porque é um veículo simplesmente brilhante. Sabe? Eu sou muito suspeito, porque eu sou empolgado para se falar de rádio. Sou empolgado, porque eu sei o quanto da importância do rádio, do alcance do rádio. Acho que o rádio é uma ferramenta fantástica, ele é emocionante escutar rádio. Então rádio é paixão, rádio é cachaça, rádio é prazer. Eu conheço vários profissionais que trabalharam no rádio, saíram do rádio, quando fazem, dão uma entrevista pro rádio, eles falam, cara, que coisa legal. Olha, quando eu falei eu quero fazer isso na minha vida também, eu já estava fazendo. Foi tão cedo que nem tive muito tempo de maturar uma ideia de, olha, eu quero ser isso. Eu já entrei na chuva logo cedo, então quando eu vi já estava molhado. Mas, felizmente, eu percebi que depois de molhado, falei assim, puxa, é uma delícia, eu gosto disso. O rádio sempre foi o mais apaixonante. Não tem explicação. Mas um dia alguém disse assim que se o Pelé não tivesse nascido gente, ele teria nascido bola, né? Eu não sei não, bicho. Eu não sei se seria um microfone, mas acho que seria mais um por ali. Eu adoro o rádio. O rádio realmente é a minha vida. É a minha razão de ser. O rádio para mim foi descobrir países, romper fronteiras, enfim. Apita o árbitro! Fecham-se as cortinas e termina o espetáculo! O programa Comunicantes de hoje fica por aqui. Até a próxima!